Vai começar o jogo aqui no Beira-Rio. O árbitro autoriza a bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a Internacional e Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro de 2011. Fazendo o seu segundo jogo em casa, o Inter, a sua segunda partida fora, o Palmeiras. O Internacional movimenta no campo de defesa do capitão Bolívar para o Ney, de novo o Bolívar. Palmeiras hoje, como você já notou, jogando de camisa branca, calção verde, meia verde. O Internacional com seu tradicional uniforme, a camisa colorada. Assunção, agora está com o Pitas que vai bater direto para o gol. Mandou no ângulo, Renan Spalma! Resolveu bater direto e fez com a categoria de sempre. Olha onde ela foi. Renan buscou, deu um tapa, espalmou com a mão esquerda, escanteio para o Palmeiras. Houve uma hesitação ali entre Bolívar e Rodrigo. O Rodrigo resolveu jogar para o Damião brigar. Ele dominou, girou, bateu o Marcos. E veio aparentemente sem muita força. Não sei se ela dá uma queda na hora do chute, ó. Acabou dificultando a vida do Marcos. Ele foi como se fosse para agarrar a bola. Para não prejudicar, né, a equipe que está de posse da bola. Escanteio cobrado, a cabeçada do Damião. Marcos pegou. Ele é perigoso mesmo, é, Caio? No lançamento do Gabriel. Kleber com o Bolívar em cima dele. Dominou, fica de frente para a marcação do Bolívar. Deu uma gingada, passou e recebeu gol na bola. O Gabriel vai para o fundo, fez o cruzamento, a bola pelo chão. Afasta Kleber. Que boa jogada do Kleber do Palmeiras. E o Kleber do Internacional fechou bem para compor a defesa. Linda jogada do Kleber para o Gabriel. Cobra escanteio, fechada a Assunção. Conseguiu um desvio de ponta de dedo o Renan. Pelo jeito está afiado. O Marcos Assunção de novo. Cruzada para a área e um chute para fora. O time do Internacional chegou com perigo, a cabeçada para fora. Olha o Leandro Damião, como ele vai, ó. Pelo menos pintou a bolinha na tela, né? Olha o time do Palmeiras chegando, Kleber, belo domínio. Que domínio bonito do Kleber. Esticou o pé direito e dominou, mas essa é, amorteceu a bola, ó. Dá uma olhada. Posição é legal. Bota a bola no chão. Talvez ela tenha ficado muito colada no pé esquerdo. Bate falta Marcos Assunção. Bola para dentro da área, nada. Foi direto pro gol, Renan Spalma. Fica aqui na lateral esquerda mesmo. Tava pelo meio, o Sucinho. Grande lance do Zé Roberto. Bandeira marca impedimento do Leandro Damião. Rodrigo Joia deu impedimento do Damião. O Falcão atrás dele tá dizendo que não. Tá reclamando bem o Falcão. Tô aqui na linha, ó. Eu tô vendo. O Falcão tava bem de bandeira aqui, ó. Estava impedido, Marcelo. Cruzamento para Leandro Damião. Dominou e dominou bem. Rolou para o D'Alessandro. Bateu para o gol. E ela passa muito perto da trave do Marcos. Bom trabalho do Internacional. A rapidez da cobrança de falta do Tinga. O domínio e o passe muito bem feitos. Alonso parou. O Weber parou. O Massa parou agora há pouco. Que foi, olha o time do Palmeiras, o time do Internacional tentando chegar e a bola vai pro gol, Leandro Damião do Internacional. A bola foi desviada, me pareceu, pelo Márcio Araújo, quem chegou ali para desviar essa bola. Me pareceu o Márcio Araújo, o Leandro Damião saiu, ó. Tinha um jogador do Palmeiras caído, o Inter cobrou a falta, o Oscar leva, faz o cruzamento. E o time ali, o Márcio e o Leandro Damião. E o Márcio me pareceu ter sido o último a tocar na bola, ela foi na gaveta do Marcos. Não deu nem para me pensar. Márcio Araújo faz gol contra e o time do Internacional abre o placar aqui no Beira-Rio, Porto Alegre, pelo Campeonato Brasileiro. Kleber fez falta no Adriano, quando a bola estava chegando, o juiz entendeu que ele deu um tranco ilegal no Adriano. Agenor demorou, a bola sobra do Vitor Júnior. Vitor Júnior, pé esquerdo, uma bomba, a bola vai para fora.
uma pancada de fora da área. Você vê de novo o Vitor Júnior de pé esquerdo. O Fernando Henrique voou. A bola foi para fora. Tem de novo esperança, já que Marcos Assunção partiu. Bateu, bola venenosa para dentro da área. Ela fica viva ainda, cai o Renan e a bola vai pro gol! Sempre muito venenosa a bola do Assunção. E essa foi um bate-rebate. O Kleber vai no carrinho, ele divide, a bola volta aqui pro meio da área. Me pareceu ter batido no Rodrigo. E foi pro gol. O Thiago tava ali, o Kleber veio, me pareceu ter batido no Rodrigo antes de ir pro gol. Torcida do Internacional, bola meio quietinha, agora começa a cantar. Enquanto o Palmeiras vai, tem o Márcio Araújo, faz o cruzamento, bola perigosa, lá em cima, Renan. Um leve desvio, a bola ainda fica com o time do Palmeiras. Dominou Luan, jogou a bola na entrada da área, Kleber tentou, o Adriano estava impedido, a bola nem chegou no gol. O Kleber, zagueiro, lateral, afastou, 21 minutos. Assunção, olha a virada de jogo do Assunção. Já sabia o que ia fazer antes da bola chegar. Tocou no Luan, fez a jogada de ponta, vai pro fundo, bateu pro gol! Gol! Luan do Palmeiras! É uma jogada típica de ponta esquerda. Um passe sensacional do Marcos Assunção, que viu de primeira, meteu o Luan, ele driblou o Ney, bateu pro gol, passou pelo Renan, pro fundo do gol. Luan, camisa 21, o Palmeiras vira o jogo no Beira-Rio. Vem de novo o time do Inter, tentou o chute nos caras, a bola voltou pro caminhão, chutou o chute pra fora. A reportagem exclusiva do Fantástico, entrevista com o Neymar. Ele vai tratar sobre o susto que tomou quando soube que vai ser pai. E também a relação dele com a mãe. Na bola da Alessandro. Partiu, bateu, desvio, bola no meio de fundo, tiro de meta. Cheguei a dizer que sobe a placa de 3 minutos, vamos até 48. Bate escanteio, o time do Internacional, a cabeçada do Rodrigo. Como se sabe, o D'Alessandro não bate tão fechado, bate quase na entrada da pequena área, no bico da pequena área. A cabeçada do Rodrigo, ela caprichosamente é amortecida, quase sem querer pelo Zé Roberto. Aí o Leandro Damião chega, enche o pé pro fundo do gol e empata o jogo aqui em Porto Alegre do Beira-Rio. Leandro Damião, camisa 9,